agora eu abro aqui a janela do TVC, agora direto nos estúdios da CBN Campo Grande, emissora que compõe o grupo RCN, com ela, Glória Maria, muito bom dia. Hoje toda de preto, Glória Maria, que foi, tá? E não tá, não é luto não, né? Pelo amor de Deus. Mas o assunto que a senhorita vem trazer, infelizmente, é de deixar em alerta, monkeypox. É isso mesmo? Bom dia. Exatamente. Bom dia. E mais 4 casos de monkeypox, doença aí conhecida como varíola dos macacos, foram confirmados nesta segunda-feira aqui no estado. De acordo com a Secretaria Estadual de Saúde, a SES, Mato Grosso do Sul tem 16 notificações e estão em investigação outros 28 casos suspeitos. O boletim epidemiológico mostra também que os novos casos foram registrados aqui em Campo Grande e Costa Rica, sendo 4 homens, e a capital é o município com o maior número de casos. Ao todo, são 11. Na sequência, aparecem Dourados, Itaquiraí, Aparecida do Taboado e Costa Rica. O Ministério da Saúde lançou, também nessa segunda-feira, a campanha nacional de prevenção à varíola dos macacos. O objetivo é orientar a população brasileira sobre as principais formas de transmissão da doença, recomendações para evitar o contágio, sintomas e o que fazer em caso de suspeita. Então, aqui só lembrando mais uma vez que varíola dos macacos, né, ficou conhecido como varíola dos macacos, popularmente todo mundo aí fala varíola dos macacos, mas é monkeypox. Então, nós tratamos aí como monkeypox, mas popularmente varíola dos macacos, que todo mundo reconhece.